Boa tarde, seu Isidoro. Pode passar atrás do cavalo? Pode. Fala mais alto, tá? Esse daqui não dá coice. Esse não dá coice? Esse daqui é acostumado a trabalhar. É, eu tenho medo de passar atrás de cavalo. Ah, eu trabalho desde criança com cavalo, mas tem um cavalinho que matou eu. Quem que domou ele? Esse aqui foi eu que domei. Esse aqui eu mandei um cara dar 10 galopes pra mim, depois eu... Esse aqui eu domei só de charrete. Bichinho é manso, né? É. Aqui eu criei ele. Ô, seu Isidoro, a Penha falou que era pro senhor mostrar uma escova que era do seu pai. Tem? Aqui só os archão de cangaia, archão velho. E isso aí que o senhor tá passando, o que que é? Esse aqui é uma raspadeira. Raspadeira. Esse aqui é o pente de tirar carrapicho e esse é do meu pai. Nossa, que legal. Esse é do tempo do pai? É. Que coisa mais linda. Eu vou mostrar na crina ali. Como é que usa, né? Aí o senhor vai ver como é que tira o carrapicho. Vamos, vamos lá. Mas tá com carrapicho, não? Não, não tem carrapicho. Mas é pra representar, é pra... né? Aqui a gente tira o carrapicho. É, não está tendo carrapicho aqui, mas no pasto que eu estou soltando ele tem. Ô, seu Isidoro, o senhor imagina que madeira que é essa aí da... Ó, eu acho que aqui, esse aqui eu acho que é cedro. O senhor acha que é cedro? E o cedro aguenta todo esse tempo? No moiano? No moiano aguenta. Deixa eu ver se ele tá... passar uma faca aqui. Para ver a cor, né? Posso entrar aí? Posso ir atrás seu? Ver sua bagunça aí. Ah, pode ser cedro mesmo. É cedro. É cedro mesmo. Corzinha vermelha lá, olha lá. Caramba. Agora tem esse cangaia velho. Archão velho. Olha lá. Esse aqui é do tempo dele, esse é o lumbi de domar. Uhum. Só que eu reformei ele e ficou novo. O senhor que reformou mesmo? Eu mandei reformar. Uhum. Mandei botar, mas esse aqui é puro pau. Mas tem uns metal aí, não tem? Não tem uns ferro aí dentro? Esse aqui é só pau. Esse é só pau? Esse é só pau, é nervado com couro. É nervado com couro. Caramba. Olha lá, tem uma cangaia quase nervada, tem uma de ferro. Uhum. Aquela cangaia de ferro lá era meu pai, agora essa outra já veio de um cara lá de Itajubá. Mas o senhor usa as cangaias para alguma coisa ainda? Não, hoje não. É só recordação? Hoje eu não uso mais. Mas eu trabalhei desde criança com cavalo de cangaia. É? O que que transportava? Ah, puxava lenha, puxava milho, café. Daquele morro lá de cima, não? É, do lado alto. De lado alto. Puxava dos amigos aí que meu pai comprava também. Fui lá para trás do observatório lá. Dá 2 reais por dia. Mas então, o senhor trazia aqui pra baixo, aqui guardava no paiol? Aqui guardava ali no... No paiolzinho? Aquele paiol velho dele lá. Ah, naquele lá do lado da Cadalija? É. Ah! Lá cabia... 2 carros de milho, dá 50 sacos de milho. 2 carros de milho dá 40... É... Mas não era saco, vinha no... Não, era na paia. Então, mas vinha dentro do jacá, do balaio, né? Dentro do balaio. Balaio. Jacazão. Sartur, assim. Jacazão criado. É, saco e meio de milho. Um saco e meio. Com pai e tudo. Já tinha saco naquele tempo que você era criança? Ah, naquele tempo nós não usava saco, só na paia mesmo. Comprava, meu pai só comprava na paia. Na paia. E guardava e ia descascando por... Na aprendida que precisava, é, né? De acordo que usava, né? Tá certo. E isso aqui que o senhor tem aqui, o que é ração para os cavalos? Aqui é milho. Para quê? Você tem galinha? Pra tratar de galinha e tratar de cavalo. Os cavalos. E o pasto seu onde que é? Meu pastinho é aí para baixo. É para baixo da estrada, né? É só um pedacinho aí. Né? Mas os cavalos o senhor tem o quê? Só para passear agora? Agora é só para... Diversão. Para divertir, porque acabou o trabalho. Acabou o trabalho. A idade da gente não dá mais para trabalhar. E... O senhor aposentou já? Já, graças a Deus já. Mas então, o senhor aposentou quando acabou o trabalho ou o senhor já aposentou antes já? Ah, eu aposentei com 60 anos. 60.
O senhor tá com quantos anos hoje? Eu tô de 71. 71, então faz 11 anos. Faz 11 anos que o senhor tá curtindo a vida só. É, curtindo, trabalhando um pouco, né? Mas o senhor pega serviço ainda pros outros? Não. Só pro senhor mesmo? Sem compromisso. Sem compromisso, tá certo. Legal. Sem compromisso, não dá mais. Tem rede charrete, tem... Aí, a rede charrete, tem dois da rede charrete. Então, aquilo ali que a gente passou ali é charrete. E bagageira, o que, que é bagageira? Bagageira é aquela um que tá lá, né? No Silvestre? Na área do Silvestre. Mas qual que é a diferença de charrete e bagageira? A charrete não cabe, é só pra passeio. A charrete é pra passeio, a bagageira é pra levar bagagem. Bagageira é pra trabalhar. Pra trabalhar. Ah. Então ela tem um compartimento de carregar as coisas, é isso? Pra carregar, a charrete é diferente aí. Só então já aprendi, a charrete é só pra as pessoas. Pra levar as loiras, fala pra ele. Levar as loiras? Levar as loiras, né, tio? E as morenas fica na estrada. Não, as morenas ele carrega também. Brincar, de andar, né? Eu vou mandar, né? Charrete é só isso aqui, ó. Certo. E a bagageira tem um pedacinho aqui atrás. A bagageira é um quadradinho pra carregar a sacaria. Carregar a sacaria, né? Aí essas placas daqui a bagageira lá. Ah, as placas da bagageira? 62, 64. Ah, então, isso aí. Isso aqui. Hoje precisa ter placa, isso? Não. Não, aquela bagageira lá, quando era nova, pagou imposto. Agora não precisa mais? Hoje não paga mais, mas não tá tendo jeito de andar mesmo. O asfalto tá muito movimentado, não tem nem. Tinha que levar lá para fazer registro da bagageira? Como que era? A gente ia só lá na prefeitura, fazia, pegava. Pegava a plaquinha, pagava o imposto? Pagava e todo ano pagava. E o que, que usava mais na bagageira, assim, para transportar dentro da cidade? Ah, meu pai levava arroz para limpar. Ah, para limpar arroz. Levava milho para moer. Para moer. Antigamente tinha munho aqui. Aqui no bairro do Bom Sucesso? Depois foi acabando. Uhum. Aí quando acabou ele tinha que levar lá? Aí teve que levar lá. Tá certo. Aí, que... Agora, e as crianças não iam na bagageira de vez em quando? Ah, alguns aí carregavam, mas passear mesmo não passeava, meu pai não passeava, era só pra trabalhar. Só pra trabalhar. Seu pai, não, seu pai era uma pessoa muito séria, né? É. Os seus irmãos falaram mesmo. E... Eu sou um pouco quase do tipo dele. Ah, é? Ai, ai. Mas disse que seu pai era bravo, o senhor dá risada, pelo menos. Ah, ele era bravo pra gente, né? Mas depois de fora era bonzinho. Ah, eu sei como que é esse tipo, é. Eu conheço esse tipo. Pros de fora é bonzinho, né? Pros de casa é rédea curta. É isso mesmo, né? Deixava passar quieto, não. E a mãe, seu Isidoro, como que a mãe era? A mãe também era brava, mas era melhor que ele. Melhorzinha? Melhor de... De conversa, conduta, de trato. Né? Mas a família braba também. Tudo gente de família braba. Uhum. Família de Braga, tudo brabo. Braga, bravo. É. Mas eles batiam, dava umas palmadas de vez em quando, não? Palmada. Ah. Puxava a vara mesmo, o rei mesmo. É. Com o que tivesse na mão, assim. Ah. Chamava pra levantar de manhã, era só duas vezes só, não tinha... Chamava duas? Então ele dava uma chance ainda, né? Não, uma chance, mas já tava acordado, né? Ah, só que... Ah, tá. A chance era só duas. Tá certo. E esse ranchinho aqui atrás do seu, o que, que você usa pra quê? Esse aqui eu fiz um curral pros cavalos, mas hoje eu não tô usando mais pra cavalo, tá mais é bagunça aqui. Mas porque você prendia os cavalos aí de vez em quando? Ah, tem coxa de trato, tem coxa de água. Tem três coxas ali atrás do morão ali, tem um coxa. Uhum. Do mesmo jeito daquele. Tá certo. Só que eu não tô usando mais, porque... Você tá usando pra guardar lenha agora que eu tô vendo, né? Tá guardando essas coisas aí. O senhor tem fogão a lenha? Tem, fogão fora ali. Pro lado de fora? É. Vou mostrar? Ah, o senhor quer mostrar? Olha que feiura. Não. Eu quero, vai lá, vamos lá, eu quero que o senhor mostre, eu quero que o senhor fale. Eu acho que o senhor usa ele. Ah, eu uso duas vezes por semana. Duas vezes por semana? Quando eu cozinho feijão. Será que é isso? Aí queima a lenha, queima. Esse inhame aí o senhor deixou aí, que o senhor faz inhame na chapa assim, não? Até aqui eu vou tirar ele, eu vou pra fazer fogo, eu vou tirar ele. Eu pus aqui, mas... Ah.
Ah, tem até o forninho. Tem um forno que assa com a porta aberta. Como assim? Porque ele é muito quente? Ah, eu pus só 4 centímetros, tem que pôr mais. Ah, ficou muito perto do fogo, né? Entendi, ele não tá com distância do fogo, né? Se eu travar a porta, eu escoro esse aqui, ó. Mais ou menos assim. Tem que deixar meio abertinho, né? Tem. Se fechar tudo, queima. Tá certo, entendi. Ô, seu Isidoro, mas o senhor faz bolo aí? Não, eu não... Mas quem que faz, então? Não tem tempo de fazer bolo. Não, mas o senhor sabe que o forno queima, então o senhor já deve ter tentado fazer alguma vez. Não, eu não, quase não uso essas coisas, porque é sozinho. Uhum. A gente sozinho não tem muito tempo de fazer coisa, não. Tá certo. É, come um arroz e feijão. Mas o senhor não convida alguém pra vir de vez em quando aqui? Come um arroz e feijão. E vamos que vamos. Conversou. Come o que tem, né? Aqui é pra ele colocar aqui os cavalos pra ele trocar a ferradura. Ah, aqui é pra trocar a ferradura. E tratar também, ó. Ah, que legal. Aí tem um coxinho lá, ali, né? É. Isso aqui eu ponho o cavalo aqui dentro e boto um pau atravessado aqui. Pra poder trabalhar mais à vontade, né? Amarra o pé dele. A mão fia na corda. A mão fia sozinha. E isso aí? Que legal. Deixa a charreta aí agora, não é passar ele aqui. E essas coisas de ferrar cavalo, o senhor aprendeu com quem? Com o pai? Com a vida? Ah, aprendi com o pai, com os amigos, com né? Porque os cavalo da gente tinha que manter ferrado. Uhum. Porque, principalmente cavalo de charrete, se não ferrar, não aguenta andar. Machuca muito, né, o casco? E depois que saiu esse asfalto aí... Piorou? Aí que piorou mais ainda. Esse asfalto nosso é muito áspero demais. O animal machador pisa muito, ele gasta, o pé gasta muito, a mão também gasta. Uhum. Aí eu boto o pé dele aqui e ferro ele. O senhor mesmo ferra sozinho? O meu ferra tudo sozinho. Mas como que o senhor faz? O senhor compra a ferradura no depósito? Eu tenho que comprar a ferradura. Mas às vezes o senhor não tem que amassar ela para ela? Ah, eu já tiro a medida exata. Ah, você já tira mais ou menos a medida, né? Eu tiro a medida exata para... Eu tenho, amanhã mesmo eu tenho uma ferradura, não sei se eu consigo achar, mas não vou achar não. Vou te mandar fazer. O pai não tinha um fogo com fole para... Ah, nós andamos mexendo, mas e... não compensa, né? O senhor Isidoro, eu tô vendo ferradura. A mãe fazia leite ferrado para vocês, não? O senhor conhece, sabe o que é isso? Já viu? Leite? Leite ferrado, ele avermelha a ferradura e joga no... Ah, isso é o chapa, quem tá desconfiado. Isso, é esse eu mesmo. Eu tenho uma ferradura ali de... De 7 furos? 7 furos. É essa mesmo. Se eu quiser ver ela, tá... Eu quero. Hoje não tem mais. Antigamente tinha de 8. Você tem a de 7 então? Essa aqui eu mandei fazer 8 par, mas já acabou. Esse cavalo de charrete, se não pôr uma ferradura de cravo grande, cabeçudo, escapa. Ele joia. No morro ele joia. Ah, é? E a ferradura nova, o cravo esconde a cabeça. Essas aqui, olha. Essa aí é de 7? Ah, não, essa daqui esconde o cravo. Ah, se esconde. Os cravinhos é miudinho. Então, tem que esconder o cravo? Não, esconder o cravo... Pra não sair... Pra não gastar. Pra não gastar. Mas e... No de charrete, no morro acima, ele joia. Joia porque é só o cravo que segura. Ah, é a cabeça do cravo que segura. Entendi. Aí a cabeça do cravo, tá certo. A ferradura então só, precisa... ferradura só de morro abaixo aqui, ó. Entendi. Tem que ter a cabeça pra fora, né? Aí, Penha, tá aprendendo um monte? Cravo grande é esse aqui, ó. Nossa senhora, olha o tamanho do cravo. Não, ele é comprido, esse aqui. Já depois ele dobra, esse aqui, né? Eu já cortei uma ponta. Esse aqui já tava no cavalo, tirei. Eu aumento esses dois buracos um pouquinho aqui para esconder a metade dele. Aham. Uhum. Olha a cabeça. Se eu
Se eu ferrar ele assim, uma semana só já gasta essa cabeça aqui, já sai. Então aqui tá só os que eu tirei do cavalo aí. Eu pus só quatro, tá só os quatro aqui. E cadê a de sete furos aí que você ia mostrar pra nós? É a da mãe que a mãe usava, não é? A ferradura que o senhor tem aí? Antigamente não. Antigamente usava muito ela, né? É aquela que tá ali em cima? É. Antigamente usava muito ela. Nossa. Eu já ouvi falar. Sete, né? Antigamente era assim, ó. Com adorno. Uhum. Aí o senhor tinha que preparar o casco bem certinho pra pôr aqui dentro. Sei. É, porque senão não encaixava, né? É, e aí mudaram o esquema pra não precisar tá arrumando o casco. Mas ela ficava mais ajustada assim, não, né? Filho, era só que o casco meio torto pra gente já pôr não servia, aqui né? É difícil, quer ver aqui aí. Aqui a gente põe qualquer casco. Qualquer aqui. Casco, porque... Aí sobra uma beirinha, a gente tira... Tira com a grosa. Tira com a grosa. Uhum. Legal. Aí eu tenho um martelo do meu pai de ferrar. Vamos lá mostrar o martelo de ferrar. Esse martelo é do meu pai, ele que fez. O seu pai era engenhoso, né? Ele até corta cravo, só que não é bom cortar com ele, porque o senhor tem que cortar coxada. E se o senhor coxar o cravo, ele não rebate depois de pressa. Ah. Eu tenho que cortar com a troqueira, porque aí tá o senhor dobra, ele fica certinho. Nossa, com isso aqui dava pra cortar o cravo? É, com essa aqui, o senhor coxava ele. Sei. Corta o cravo. Aham. Corta o cravo. Com a troqueira, se o cara não souber cortar cravo, ele não corta. É, eu não vou saber, não. Tem que ter força? Não, é o modo de pegar o cravo. É o modo de pegar, né? Eu vou mostrar como é que pega o cravo. Vamos lá, eu quero saber. Eu gosto de saber essas coisas aí. Eu vou mostrar nesse... Você vai mostrar aí mesmo? Nesse pedacinho aqui mesmo. Se o senhor pegar ele de chapa aqui, ele não corta. Ah, tem que pegar de quina. Aí o senhor pega ele aqui na beira, ó. Ele, o cravo é mole. Ah, o cravo é mole aí. O cravo não é duro igual o prego. O prego. Mas se pegar ele aqui, não corta. Sei. Já aprendi mais uma. O dia que eu for ferrar a cavalo, eu já sei. Já sabe. O dia que não tiver carro, que eu tiver que andar a cavalo, tiver que ferrar meu cavalo. O chavante, o senhor já conhece? Chavante? Não. O que é chavante? Não. Vou mostrar. Vamos lá. Chavante. Ah! Esse é. Eu deixo ele embrulhado aqui. Põe vem aqui fora que a penha é pra filmar também. Ele tá embrulhado com porvilho pra não enferrujar. Porque... O senhor embrulha com porvilho? Porvilho não deixa enferrujar. Nossa, que legal! Só que esse porvilho aqui já tá meio. Ah, eu já vi isso aí. Aí. Eu já vi gente ferrando cavalo com isso aí. E a gente encosta aqui na barriga. Uhum. Pra preparar o casco. Isso. Eu já vi isso aí. Chama chavante. É, chavante. Bom, nós ia arriar os cavalos pra botar a charrete. Vamos arriar. Aí nós lá viemos pra cá, pá. E ele falou pra mim no meu vídeo que ele queria que você filmasse. Aí você não, acho que você não assistiu, né? Não, não. Aí ele falou lá. Mais arriar do que... Ele falou assim, eu quero filmar, quero mostrar isso pro Chico. Não foi, tio? Yeah. Acá estamos. A cangá, isso eu queria mostrar pro Chico, né? A cangá é aquele archão lá. Só que não, mas já filmou se lá. Vier, se tiver, deve ter uma cangá lá embaixo do Soai, lá arriada. Uhum. Com soador, com o talabardão, todo. Tudo certinho, né? Ali tem uma retranca, mas não tem talabardão, não tem nada. Só tá o gancho. O gancho chama archão. Archão, é. Bom, vamos lá antes que fique escuro, né? É, mas tem gente que sai de charrete. Se bem que dá pra filmar com a luz da rua aqui, né? É. Isso aqui é o tapa, peitoral não é esse.
peitoral, tapa. Isso, falando os nomes mesmo. E é um... Esse peitoral eu já vi muito enfeitado com metal, né? A turma usa. Mas é só enfeite, né, o metal? Aqui é tudo ferro. Eu sei, mas assim, em vez de ser couro, eles fazem uma argola grudada na outra. Ah, tá. Mas é só pra... A melhor sola que tem pra reio. Sola branca. É, só que tá muito cara a sola. Pra fazer arreamento, comprar arreamento. Isso aí é couro de boi? É, couro de boi curtido, né? Tapa. Tapa. Tapa hoje. Vou morder o freio. Gosta muito não, mas... É, não gosta, né? O seu Isidoro, esse tapa-olho coloca para não distrair o cavalo, é isso? Ele para não enxergar para trás. Tem que enxergar só para frente. É. E esse cavalo foi amansado desde novinho, de 1 ano e meio. Uhum. Já com tapa-olho. Para acostumar. Ele andar na sela sem tapa, ele não anda. Ah, não anda sem tapa? Ele fica... Empaca. Não, ele não empaca, porque ele não é negador. É cavalo que anda só para frente, não anda para trás. Mas ele fica com a cabeça no ar, reparando. Ah, fica meio bobão, né? Aí não anda direito. Mas ele é cavalo só para charrete mesmo, porque ele é duro. Duro, o senhor fala é... Trote é duro. Trote duro, né? Aí a pessoa vai montar, fica com os ossos doendo, é isso? Ah. É isso? É só isso. Esse aqui, ó, a gente arreta. Tem tanta coisa no arreta de charrete que... Isso aqui é celote, isso aqui é braçadeira. Isso aqui ajuda a braçadeira. Agora vamos. Aranha, perna de aranha. Nossa, quanto nome, hein? Retranca. A sua rédea de corda. O pai trançava couro ou não? O pai trançava. E ele curtia o couro também, não? Não, curtia não. Ele já pegava o couro curtido já? É. Consertava arreamento e consertava, mas ele comprava. Comprava sola. Esse arreamento aqui eu já troquei as pernas de aranha quase tudo. É velho. Eu já troquei a perna da aranha aqui quase toda. Mas eu pego sola velha de loro, de arreio. Ah, é? Troco. Emenda. Troco no arreio. Ô, seu Isidoro, quando que começou a ter moto aqui em vez de cavalo? Só passa moto aqui, tá doido? Isso aí que é o problema. É isso que é o problema? Ah, a gente não pode falar nada porque o povo... O povo precisa, né? Cada um tem gosto. O senhor nunca quis ter moto? Eu não vou nem na garupa andar. Nem na garupa de moto você não vai? Eu não posso andar na garupa. Eu tenho uma tremura que dá de baixo pra cima aqui, que vai levantando, parece que vai levantando eu. Qualquer garupa? Garupa de cavalo, garupa de moto. É mesmo? E eu, se eu for mandar, não acontece isso. Se eu estiver guiando ali, conduzindo, não tem problema. Se eu for mandar, não acontece isso. Bom, agora vai. Tá na hora já? Eu vou deixar arriar desse cavalo, pra depois arriar o outro. Ué, mas pra que vai arriar os dois?
Não é um só que puxa? Eu vou pôr os dois só pro senhor ver. Os dois? Um de cada lado? Eu nunca vi isso. É pra aprender, né? É, o outro trabalha aqui, ó. É pra ele aprender. Ah, o outro trabalha do lado. Só que eu tô amansando, né? Cê, ah, você tá amansando. Amanso desse jeito. O outro é meio potrão? O outro eu mansei com um ano e meio, mas depois eu parei. Aí ele desacostumou, né? Agora eu tô precisando trocar o cavalo. Entendi, então você tá... Trocar o cavalo daqui de dentro. Tá. Aí eu tenho que acabar de chegar ele. Tá certo. Tá um pouco meio rebelde, porque só quer andar sozinho. Ele quer puxar sozinho, quer andar demais. Aham. Uhum. Eu tenho que segurar. Isso, essa é a cara de traçadeira. Como chama? Traçadeira? É, a braçadeira tá braçadeira. Aqui. Braçadeira do varal e as correias ajudam a abraçar. E tem mais esse aqui pra... Agora, eu tô vendo que tem esse tubo de PVC aí, né? Antigamente era do que isso aí? Era só corrente mesmo? Só a corrente não pode trabalhar, porque sola aqui. Sola a costela de um lado. Sola a costela, então. Isso que eu imaginei mesmo. Mas antigamente enrolava com o que? Antigamente pô, punha de sola. Ah, tá. Mas a gente tem que tocar o barco de acordo que pode. É, não, tá certo. Aí caiu, ó, encosta aqui. E não machuca, né? Do outro lado, mesmo jeito. Os seus cavalos têm nome? Esse se chama Tarzan. O outro aqui é Curisco. Tarzan e Curisco. Tem que batizar, né? Tem que, né? Criação tem que ter nome. Do lado, desse lado é do mesmo jeito que ele. Tá. O senhor viu aí? Tá certo. Fala, Penha. Ele lembra do tempo antigo que era quatro mulas na carroça. Quatro? Quatro. Fala, pergunta pra ele, você vê na praça. Pra carregar o peso? Pra carregar o peso na cidade. Vamos lá perguntar pra ele. Fala pra ele. Ô, seu Isidoro, a Penha tava falando que o senhor lembra que um tempo que precisava quatro mulas para puxar uma carroça. Por causa do quê? Era o peso que puxava, né? É o peso. Que era carroça grande e puxava... A carroça era maior que essa. Puxava areia, puxava... Isso é... Pedra. Tinha muito na cidade. Na cidade tinha mais? Tinha muito na cidade porque não havia... Era mais plano na cidade, né? Não havia, não. Era daquele jeito lá mesmo, mas não havia. Não é plano não, né? Não havia condução maior. Tá, não tinha caminhão, né? Ah, não tinha caminhão, não tinha. Hoje tem. Ainda tem um carroceiro na cidade. Tem carroceiro? Tem, só que ele anda só pros arcos ali. Uhum. Porque a cidade tá muito... Muito adiantado, né? E essa aqui, a gente aperta ela... Só assim, ó. O senhor trabalhar o varal balanceando. Ah, porque se apertar muito e ficar justo... Aí ele não levanta lá. De acordo com o que a gente senta. Ah, entendi. Lá, é, entendi. Ele tem que fazer esse molejo aí, é, né? É, pra ajudar, pra não pesar no lombo aqui. Tá certo, entendi. É. Fica mais solto. Esse ferro aqui, essa coisa que chamou a balança. Isso aí? Pra que serve esse ferro? Ela é pra ajudar a puxar, o peito dele é que vai puxar. Uhum. É o peito que vai puxar. Sim. Se o senhor não pôr esse aqui, ele não puxa. Tá, é, tem que segurar aí no peito, é. E se for bom de peito, vai puxar, se não for, não puxa, né? Aqui é controlado, é 4S pra esse cavalo. O que é 4S? Sobrar 3S na corrente. Ah, tem que sobrar 3. Vai no quarto, né? Isso eu já sei quanto arreamento controlado para esse cavalo. Para esse cavalo. Assim que ele trabalha bem. Só pode viajar qualquer morro que esse aqui sobe. Esse aí é o Tarzan. Tarzan. Só não pode pôr peso fora do normal, né? Uhum. O bicho é vivo.
Claro, tem que respeitar o limite dele, né? Que é vivo. Aí começa a negar peito, não puxa mais. É, se a gente abusa, ele nega. Porque pesa aqui, ó. Nesse osso dele aí, né? E aprendeu desde novinho, então calejou. Uhum. Pode, joeia, mas não deixa arrastar para trás. Ele joeia para segurar, mas não deixa arrastar. É, porque se não tiver a ferradura bem ferrada assim... Ah, vou mostrar que jeito que é, né? Aqui lá dá a mão, agora esse aqui não gosta de dar, não. Não, mas é para deixar no chão mesmo. Não, ele dá, mas não... Aí, ó, a cabeça do cravo, olha quanto já gastou, é. Certo. E eu escondia metade, esse aqui eu não escondia. Então tem que deixar pra fora pra segurar, né? Esse aqui não gasta porque é desse aqui. Ah, porque tem... É o tal do rompão. Rompão. Mas esse ajuda a puxar também. Esse... O... Ele tá puxando até sozinho. Ô, louco. Não, mas assim, porque vai botar na lateral ali, né? É, ele puxa sozinho, porque tem um... Ele tá puxando no peito do mesmo jeito do outro. Do mesmo jeito, é isso que eu queria saber. Ele quer andar sozinho. Isso aqui a gente não põe desse jeito, não. Só que tem que desabotoar essas correias aqui. Embutuar, então eu, pra ficar mais fácil, eu já ponho pela cabeça. Esse aí desabotou aqui e veste no... Esse vai usar tapa-oi também. Tá, tem que usar, né? Porque ele não pode nem vir a charrete atrás dele. Ah, é? Não é cavalo... Corisco. Esse é o corisco. Isso aí é um jeito que faz para... Ensinar para amansar mais fácil. Para amansar mais fácil, né? Só que a gente tem que amansar novo, porque ficar velho. Ficar velho. É igual gente, né? A gente amansa sozinho esse aqui, mas precisa dois. Que se uma hora enroscar no caminho, tem que um pular para pegar o cabresto e sair puxando. Uhum. Então, do jeito que eu faço aqui, não precisa. Eu sozinho manobro os dois. Mas quem, com quem que o senhor aprendeu esse jeito? Eu aprendi com a tchuria. Cachuri? É. Você aprendeu olhando os outros fazer? Não, eu aprendi cachuri. Você inventou da sua cabeça, é isso? A gente colocou esse pau aqui. Tá bem amarrado aqui, tá meio solto, mas tá amarrado. Aí colocou o peitoral aí. Então isso aí é coisa engenharia da sua cabeça. É, eu... Vamos, o senhor já testou, né? Eu pensei, filho. Luiz Antônio já andou. Ah, é? Nós não vamos ser cobaia não, né? Não, aqui não tem cobaia, aqui é... Aqui tem uma abelha. Uma abelha rainha? Não, tem uma abelha, tem o Tarzan, tem a Chita, o que mais? Ah. O corisco. Ah, é. Esse aqui vai solto, só pra não... E aí, Penha, você vai montar lá? Eu não, vai ser você. Eu que vou? Eu não, eu tenho trauma de cavalo. Mas então você filma, você tem trauma de cavalo? Eu tenho, já caí. Mas isso aí não é cavalo, isso aí é charrete. Não, amor, já caí de cargueiro. Corta lá, Tarzan. Corta o corisco. Eu caí de cargueiro. Eu fico sempre ressabiado quando o Luiz Antônio quer. O Luiz Antônio adora esse aqui. Mas eu filmo você. Você filma eu? Eu filmo. Filma dá. Eu, tia. Filma. Filma eu, tia. Valeu. Dá a mão, dá. Vamos, dá a mão. É porque tem visita, ele não quer... Ah, agora ele deu. Agora ele deu a mão. O cabo dele já gastou um pouquinho, mas ainda não gastou muito porque tá ferrado de novo. Se a mesma ferragem do outro lado da mão, serve nessa mão dele. Sim, sim. E dá o pezinho, dá? Dá o pé, louro. É porque está acostumado a ferrar só no tronco. Mas... Vamos lá. Só tem uma hortinha ali também, né? Tem. Agora tem que plantar minha galinha. Porque... Essa couve aí o senhor dá para as galinhas comer, é isso? Dá. As galinhas comem, não fala nada. Couve, milho. Fala nada. Mas as suas galinhas estão presas, né?
Hoje é tudo fechado. É, então não dá para largar solto mais, antigamente, né? Antigamente nós fechava a roça. E deixava solto? Soltava galinha. É. Agora não pode mais, porque agora é... Tem cachorro, gente, carro. Antigamente tinha só meu pai, né? Agora só a chacrinha e dois alqueiros tem quantas casas. Aqui era só do seu pai? Era só meu pai. Mas dois alqueires era só meu pai. Ah, dois alqueires. Ah. Aí, mas já todo mundo tinha galinha solta. Todo mundo. Todo mundo tinha. Aí... Então entrava galinha no terreiro do outro? Não, ia galinha para onde quisesse. Aqui nós pegava uma enxada aqui para trabalhar lá no mar, no cabeceiro lá. Galinha ia atrás da gente. Um dia eu saí de casa aqui, fui no bar lá na vendinha para baixo do bar mercearia ali, trabalho da loja lá de material, chegou uma galinha lá e o vendedor perguntou para mim: ô Zidoro, essa galinha é de quem? Você quer saber de quem que é? Essa galinha é minha. Eu morava ali atrás da casa da Lígia. É. Aí ele falou: não, não é possível, daqui uns dias você não vai ver ela aqui mais. Ah, por quê? Eu vou matar ela lá em casa. Vou pegar ela lá em casa. Aqui eu não posso pegar não, mas vou pegar ela lá em casa. E vou comer ela, depois eu vou perguntar pra você. Você tá vendo a galinha? Era minha mesmo. Era sua mesmo? Era minha. Eu pensei que era de outro, o senhor falou que era sua só pra carregar ela. Era minha mesmo. Era sua mesmo. Ela escapou? Começou a acompanhar. Começou a acompanhar? Eu não via, mas acompanhava eu. Nossa. Gente... Mas ela, de certo, ela pensou assim, esse homem aí que dá milho pra nós, vamos ver se sai algum agora, né, se eu ficar perto dele. Certo, ela pensou isso. Criação pega amor no dono. É. E aí começa a querer acompanhar gato. Gato eu já vi, acompanhar gato, igual cachorro. Tem um gato aí já que tá querendo acompanhar eu, e esse gato é novo aí. Tá querendo acompanhar eu pro bar. Só que eu vou no bar de vez em quando ainda. Hoje a gente não tá podendo sair. Mas ele não bebe, né, o gato? Não, não bebe nem ele, nem o dono. E o que, que você vai fazer no bar, senhor? Ah. Conversar comer com os amigos? Ah, comer coxinha, pode buscar crer. Buscar um pão. Buscar um pão. Buscar pão. Ah, então é bar mercearia. É bar mercearia. Tem tudo. Ah, né? Bom, eu já tava tem pensando tudo. Mal do senhor, desculpa aí. Tem tudo. Tem tudo. Ah, esse aí, que tem a primeira ali. É, já... a primeira. Eu não bebo nem primeiro refrigerante mais. Só não bebe refrigerante? Por quê? Ah, eu comecei a fazer tratamento, você tomar remédio todo dia, tomar... A bebida que eu gostava de tomar era Coca-Cola, Coca-Cola é pior do que as outras bebidas. O senhor fez uma boa decisão. Parei de andar cavalo com a turma, e companheiro é companheiro que bebe. Tá certo. Tá arriado? Tá arriado. E aí, precisa do rei ou não? O rei tá aqui, tem um rei. Já tem um aí, né? Ah, é. E aí, quem que vai montar? É o senhor? Eu vou junto? Vou ficar ali com... Quer ficar de frente lá, eu vou... Isso, vou ficar de frente pra pegar o senhor subindo, né? Eu vou descer puxando ele. Tá bom. Então vou pegar aqui o senhor. Aqui é meio apertado. Tá bom. O bicho pode dar uma... Uma carreira? É, não dá, mas... Pode vir. Não dá, mas é bom prevenir. É bom prevenir, né? É. Você quer trepar? Quer, vou trepar então, vamos lá. Bora. Vamos. Aí tá puxando sozinho, né? Você não tá fazendo nada. Não, o outro não tá fazendo nada.
Aí, seu Isidoro, muito obrigado. Obrigado. Gostei da aula, viu? O que, que você ia falar? A gente trabalha assim, né? Mas o povo não amansa assim, não. Esse aí é o seu jeito de fazer. É o meu jeito de amansar. Eu gostei desse jeito aí. Porque aí eu trabalho sozinho, não preciso... Não precisa depender de outro, porque né? Porque todos os dois, eu, cada um, eu fui com um ano e meio de lado, assim. É. Esse com a mãe, depois eu fui esse com esse. Com esse, tá. Só que eu parei um pouco, nunca acabei de amansar, porque pra acabar de amansar tem que tirar e pôr no varal. Tá certo. Ô, seu Isidoro, onde que estão suas galinhas? Dá pra gente filmar? Ah, tem ali embaixo, viu? Ah, tá pra baixo da estrada? É, tem umas galinhas por lá de baixo. Como que desce lá? Ali tem um... Tem uma chavinha lá? Eu vou amarrar esse cavalo aqui, mas... Ah, você vai lá? Vamos lá, então. Eu tenho que amarrar ele, porque se largar solto, vira uma bagunça aí. Ah, claro. E eu vou tirar o cavalo dele. Oh. Ah, pode largar no varal, não tem importância, mas... Os cavalos não, né? Esse é novo ainda. O que, que é isso aqui, gente? Soja. Oi? O que, que é isso aqui? Soja. Ah, é soja. Soja. É, não conheço esse negócio. Soja. Ele não pode largar junto, porque fica mordendo o outro. Eles são amigos, mas mordem um outro. Mas eles mordem pra brincadeira ou é pra... Mordem brincadeira, carca o dente mesmo. Carca o dente, né? A brincadeira deles brincadeira não é muito... Brincadeira de sério. É. Eu nunca gostei de largar animais de charrete solto. Sempre eu gosto de amarrar. Porque é muita condução pra... É. Vai que ele escapa, né? É. Sair na estrada é um perigo. É um perigo mesmo, é. Vamos ver as galinhas, Penha? Vamos. Ah, é aqui a passagem. Essa terra aqui é sua ou sua renda? Não, isso está no lote de dois alqueires do meu pai. Ah, aqui é seus ainda. É. Olha as águas que tem. É. Ô, seu Isidoro, esse capim ainda dá para picar, para dar para os cavalos comer, não? Ah, eu vou tentar aproveitar um pouco mais. Bom não tá, não. Bom não tá, né? Pode deixar. Vai ficar na máquina meia fraca e ele começa... É? Começa a enroscar. Aí, aqui que as dormem. Aí, estão aí. Ó, frangão, hein? É aqui que as ficam. Elas dormem. Mas o seu Isidoro... Ali estava aberto, as galinhas saem para a rua. Não sai? Não estava aberto onde nós passamos? Ah, não, aqui está fechado. Ah, é verdade, não? É, tem uma cerca de tela aqui. Não, é agora que eu vi, está fechado ali, é. Tá certo. É, tem uma cerca de tela aqui. E esse tanque aí, é seu ou não? Esse é nosso. Meu é esse aqui, do resto é do meu irmão. Mas o senhor cria tilápia aí? Tem o tilapinha. Ah, ele nunca foi. Que irmão que é? O Silvestre? O Crídio. Ah, o Crídio. Ah, tá. Por isso que eu nunca soube. O senhor já viu ele? Já vi, já. Nós fui na casa dele já, né? Ah, tá. Ele não é marido da Célia? É. Eu sei quem é. Ah, lá o chapéu de couro lá. Ah, tem chapéu de couro lá, é mesmo. Tem chapéu de couro lá, né? Nossa. Quer ir lá perto? Quero, vamos lá? Aqui parece que a gente tá na roça. Aqui é outro lugar. Parece que a gente tá na roça, seu Isidoro. Mas tá mesmo. Né? Ah, não sei. Com essa borulheira aqui, não sei se tá muito na roça, não. Ah, não. Aqui tá pior que na cidade. Tá pior que na cidade, é isso mesmo. Essa água vem da onde? Vem lá do morro? Você é nascido embaixo do barranco. Ah, desse barranco aqui já, pertinho aqui. Tem água entrando aí agora, se a minha água estava entrando e secou também. Agora tá só água normal que nasce embaixo. A beirada aqui é tudo brejo, até lá embaixo. É tudo brejo, né? É. Ah, o chapéu de couro ali que ela tá falando, né? Couro também queimado, né? Deu geada brava, né? Ô, seu Isidoro, esse chapéu de couro, o senhor lembra de usar para remédio, para alguma coisa? Tinha um senhor aqui que usava ele. O senhor sabe pra quê? Ah,
aquele aromatismo, sei lá, mas não sei se é verdade. Eu sei que ele é bom para depurar o sangue, para limpar o sangue. É. Assim, a pessoa tá com muita toxina no sangue, toma um chá dele e faz super bem. E é gostoso esse chá. Esse é para fazer o chá. Nossa, tem uma... Aqui é bonito aqui. A folha ali também. Ficou bonito. Dá a impressão que a gente tá na roça até, viu? É sério, bicho. Se não tivesse os motoqueiros, né? Se não tivesse os motoqueiros, até era bom, né? Nossa, é. Mas também foi a hora que Deus providenciou pra você, viu, Maltinho? É. Então, não, mas tá tudo bom. Vai ficar bom. A hora agora é mesmo. Ô, seu Isidoro, o senhor nasceu nesse lugar aqui? Eu sou nascido e criado naquela casa lá. Naquela casa ali. Moro aqui em Roda aqui. Tá muito mudado hoje, não tá? Ah, hoje mudou, porque aumentou muito. Pra pior ou pra melhor? Ah, melhor, mas numa posição tá difícil, né? Porque a gente da roça, tá acostumado só na roça. E aí não tem trabalho? É, pra pessoa nova hoje tá difícil. Pra pessoa nova tá difícil? Tá. Tá, porque tem que estudar pra ir pra fora. Estudar pra sair fora. Se não sair fora aqui, não tem trabalho. Ah, mas eu vi, por exemplo, o Elimar ali em cima. Tá trabalhando com... cria porco, planta... Ah, mas e... Não é a regra. Não é mais o que era? O normal antigo. Eu vi ali que meu pai tinha um chiqueiro ali, tinha um na beira da estrada aqui. Aqui era pasto de porco. Ah, esse lugar que nós tá é pasto de porco. Antes de mim, era pasto por roda ali, ó. Essas casas tudo ali era um pasto do povo. Todo mundo soltava do povo, o porco? Do dono aqui, do dono maior aqui, tinha uma chacrinha, então... Era um pasto de porco daquele calipo para baixo. Ia lá no arco, lá no terreno do outro fazendeirinho aqui. Chegou no fim, foi preciso acabar. Mas como é que funcionava? Todo mundo botava porco nesse pasto? Todos os donos tinham porco. Todos os donos tinham porco? Tinha porco. No mesmo pasto? O cara criava porco e não sabia nem quantos porcos ele tinha. Mas isso não é do meu tempo. Isso aí você ouve falar, né? Isso é do tempo do meu pai. Uhum. Depois foi separando, aí ficou nós com um pouquinho aqui. Quase todo mundo tinha porco no bairro. Quase todo mundo. Só que é aquele negócio, é mais fechado. Né? Sim, cada um agora cuida no seu espaço, é, né? Cada um. Agora não está podendo nem ter mais mesmo. Nem pode, né? Mas é. Por causa da vigilância sanitária? É, aumentou muito a quantidade população. População, né? Ô, seu Isidoro, e para onde que nós vai agora, depois dessa? Só quer arriscar dar um palpite, não? Não, agora nós vamos ter que sair fora, porque o senhor vai filmar outras pessoas? Não, eu estou falando nós, aqui, por exemplo, antigamente era de um jeito. Agora virou nessa coisa aqui. Depois dessa coisa, eu estou querendo saber, o que vai acontecer aqui com o Bom Sucesso? Olha, eu não estou querendo ir para lá nenhum mais. O senhor vai ficar aí? Só aqui, a hora que Deus chamar, eu vou embora. Vai, né? Eu, agora é só aqui. E se pudesse, eu enterrava aqui mesmo? Não, aqui não pode, né? Então, se pudesse? É, se pudesse, ficava por aqui mesmo. Mas não pode, né? Não pode. Eu também, eu queria virar esterco pra árvore, viu? Mas não pode? É. A gente tá com 71 anos. Não tem mais espaço pra nós. Nós não pode ter... Não tem... A gente não aguenta mais trabalhar. Então, não tem que ficar quieto. Mas o senhor não fica, né? Graças a Deus não fica, né? Não, enquanto estiver podendo manter, eu vou manter. Tá certo. Mas a hora que não puder mais, eu tenho que entregar, né? Tá certo. E eu preciso entregar, mas não quero entregar, né? Alô, Isidoro. Obrigado, então. Não, obrigado, senhor. Valeu. Vai ficar um vídeo legal, viu? É isso aí, porque a gente vai entregando devagarzinho. É. O corpo não aguenta mais. É, o corpo não... E a gente começou a trabalhar muito cedo. O senhor começou a trabalhar com que idade? Olha, 7, 8 anos a gente já puxava o rabo seco, que é a enxada.
Rabo seco. Eu nunca ouvi falar isso aí, gostei do nome. Puxava o rabo seco. Joga no mato e puxa pro rabo. É. O rabo seco. Rabo seco, é. Aí depois comecei na tropa, fui operar de cargueiro. Pra descer de lá de cima pra baixo aqui, né? Descer de lá, puxava o esterco de terra pra pôr pra plantar terra, aqui. Pra plantar aí. Eu puxava 200 cargueiros de esterco de terra todo ano. Todo ano. Vocês plantavam aquela mandioquinha salsa plantava aqui, não? Salsa aqui não, mas plantava lá no harto. No harto plantava. Lá era terra de mandioca salsa, cenoura. Aqui já é mais quente, né? Aqui pra mandioca não é muito bom. Não. É. Produz, mas é só pra... É pouco. É só se plantar, é mais pra despesa. Uhum. Então é desse jeito. Tá bom. Aqui é o Nhame Japão. Abóbora. Abóbora, pode plantar um pouco, mas... É... Isso aí. Beleza. Vamos chegar, então. A gente toda a vida lutou. Ô, seu Isidoro, dá pra nós conversar mais outra hora, viu? Se eu contar a história mesmo. Ah, eu sou de pouca história, de pouca palavra. Não, mas eu sou de muita pergunta aí, só vai falando. É porque o meu irmão já conversa mais com... O Miguel, né? Leva o caldo na brincadeira. É, o Miguel conversa mais, né? Ele é... O senhor viveu mais. Tô lá no brejo, hein? Não, não, por isso que eu já vim de bota aqui.